E aí, galerinha! Aqui fala aqui é o Kotaro Hitokiri! Eu vim trazer pra vocês a DC Superliga dos Super Animais de Estimação, ou, pra quem já conhece, o Super Cão. Tá, vamos estar rodando aí em Full HD, no alto, na descrição, e vamos lá, ver de qual é que é desse jogo. Tá, medidor de segurança região do chip. Tem uns outros aqui, esse aqui é um mapa, né? Tá, vamos ver de... primeira missão. Poxa, nem eu não sabia que tava dublado. Desce. Bacana. A sala de justiça. Você tá seguro, amigo. Aqui, toma um isotônico. Obrigada. É o Lex Luthor. Ele botou robôs na rua pegando todos os vira-latas. É pra colocar na Azul Lex Corps. Ninguém quer morar no zoo do Lex Luthor. Acho que ele vai deixar todos os bichinhos carecas só pra se sentir melhor. As ruas não estão seguras pros animais sem dono agora. Vamos levar você pro abrigo. Ah, ótimo, são os pulguentos. Vem, gatinho. Tem muito espaço lá no meu maravilhoso Zulex Corps. Eu não confiaria no vilão malvado, mas você que sabe. O que você tá fazendo aqui, Lex? Não era pra estar preso. A gente tem que garantir que os vilões fiquem na cadeia. Também é coisa nossa. Ah, não acredito que tem gente que ache esses barulhinhos fofos. É, a gente fica bravo rapidinho. Enfim, agora me vou. Estou muito ocupado com essa coisa toda de zoológico. Tchau, cachorrada! Pace, você vem comigo. Bebê e Merton, vocês se dividem e cuidam do resto da cidade enquanto perseguimos o Lex. Perdemos o Lex. Mas achamos o Chip! Vocês podem, por favor, me dizer que eu tô imaginando coisas e que os vira-latas não sumiram da cidade toda? Não se preocupa, Chip. Não é imaginação. O Lex Luthor tá capturando todos os vira-latas em Metrópolis pro zoo dele. Por isso que estamos aqui. Ah, ótimo! Vamos ficar de olho nos Lex Bots. Lá vem uma das latas velhas! Ah, eu posso escolher. O Krypton ou esse? Tá, vou com esse, depois vou com outro. Da energia gêmea. Lex não tem a menor chance. Ok. Deixa eu esperar atacar. Posso passar o dia fazendo isso. Lembrando, hein, galerinha, esse aqui é um jogo infantil para crianças. Mas é para todas as idades também, tá? Menos um robô malvado. Eu tô jogando esse jogo pela primeira vez, tá, galerinha? Então, vou estar jogando com vocês aqui. Super poder. Posso passar o dia fazendo isso. Ok. O super poder recarrega com o tempo. Fique de olho. Tá. Esse super cão aqui, galerinha, é baseado numa animação aí que tem. Tá, eu acredito que
que deve passar ou no Cartoon Network ou em algum canal de televisão aí, então não é tão desconhecido. Ok, coletar pontos e brincações também restauram sua vida. Tá, esse laser aqui parece que é infinito. O gráfico tá bem bonito. Ok, direcionar para esquivar do perigo. Tá, eu tô tentando usar essa esquiva, né? Tá, ok. Poder lanterna. Posso passar o dia fazendo isso? Tá, batendo os inimigos recarrega sua habilidade especial. Um robô malvado. Ok. Esse é bom. Passar o dia fazendo isso. É, né? Tá, essa esquiva consome aquela barrinha roxa lá em cima. Toma essa, Lex. Adoro destruir o Xbox. Lexbox, né? Tá certo. Menos um Lexbox. Quero um desafio. De velocidade. Tá, vigor. Beleza. Opa. Bem no alvo. Bem no alvo. Posso passar o dia fazendo isso? Que isso? Tá. Cartão dos pets. Mascote recuperado ali, né? Uma baita equipe. Ok, bom cachorro. Podemos fazer novamente ou continuar. Vamos continuar. Medidor de segurança. Tá, centro de adoção.
Ok, centro de adoção. Ok. Recompensa de adoção. Tá, tem mascote e tem adoção. Tá, deixa eu ver aqui. Tá, felicidade dos pets. Olha! Tá, esse pet tá com fome. Eu posso dar alguma dessas coisas pra ele. Tá, então você tem cartas também. Tá, vamos em adoção. Hora da adoção. Lembrando aí, quem quiser ler, galerinha, para o vídeo, para ler com calma, tá? Tá. Tá, vamos com essa primeira mesmo. Não. Tá, então isso aqui é para escolher uma carta de quem que vai adotar e tem que ter um mascote aqui para poder passar para essa pessoa e ela adotar. Tá, beleza, entendi. Isso aqui é o quê? Mensagem, não tem nada. Tá, vamos para a segunda missão. Ah, tá, beleza. Vamos com Ace. Vamos nessa! Que beleza! Ó, oh. Esse aqui já achei mais doido, hein? Essa especial é infinita, então pode atirar à vontade. Toda essa sua sucata. Ei. Ei. Mais um Lexbox destruído. Beleza. Vamos ver o especial dele. Eu podia destruir o Xbox o dia todo. Tá, mas isso aí é o quê? Tem que fazer o quê aqui? Isso é óbvio que tem referência do aqui, do fantasiado do Batman, né? Eu tô jogando a versão de PC, tá, galerinha? Então...
Tô me adaptando aqui com os comandos. Fazer um especial, hein? A dublagem tá muito boa, viu? Eu acredito que seja a mesma dublagem da animação. Então, olha, especial bacana, hein? Eu podia destruir o espaço o dia todo. Ué, tá vindo inimigo pelas costas? Ah! Eu podia destruir o Xbox o dia todo! Os comandos estão respondendo bem, tá? Então, é um ponto muito positivo, tá? Não tô sentindo lagada nem nada, tá? Tô achando até bem otimizado. Sem falar essa dublagem boa, né? Tá muito boa essa dublagem. Beleza? Você é incrível! B? Oh, bom! Muito bom! Ok, centro de melhorias. Tá, vamos... vamos aqui. Tá, pontos de habilidades. O que a gente tem aqui? É, impulso melhorado. A gente tem melhoria do vigor. Temos o chip aqui para aumentar. Tá, eu não usei nenhum desses dois ainda. Tá, vou melhorar. Aumentar vida. Beleza. Aprimorei a vida aqui. Vai aumentar a minha vida do Ace e do Krypton. É um ponto só que eu tinha, né? Tá, vamos agora nesse aqui. Mascote. Oh. Tá. Spet quer brincar. Que brinquedo ele vai ganhar de você? Eu posso escolher os três aqui também, essa opção. E aqui tem a referência, né? O que, que ele quer? Ó, prefere pão integral a pão branco. Brinca com um ginasta. Então seria... qualquer um, né? Eu acho que qualquer um dá. Thank you.
Beleza. Ah, esse aqui também quer brincar. Pode ser um ratinho, né? Ok. Pronto para adoção. Você possui um pet feliz que está pronto para adoção. Vá para adoção e adoção no centro de adoção. Encontre um bom lugar para o pet. Certo. Ok. Esse aqui ainda não tá. Tá, então quando a gente completa essa barrinha, ele vai ficar pronto para adoção. Tá, vamos levar ele para alguém adotar. Tá, eu vou deixar você com esse gatinho. Beleza. Então vamos adotar. Tenha uma vida incrível. Beleza. Tá, então a gente resgata os filhotes aí e leva eles para adoção. Muito legal, muito bacana. Beleza, vamos para a próxima missão. Uau, conseguimos! Que incrível! Você foi bem, Chip, mas acho que a gente está só começando. Só mais algumas centenas de quilômetros até o Zudulex. Fantástico! Tá, vamos. Eu gostei bastante desse, mas vamos um pouquinho com ele. Eu tenho que chegar no nível 5. Tá, esse aqui complete nível 10 para desbloquear. Tá. Entendi. Entendi. Vim lutar pela verdade, justiça e petiscos. Tá certo. Esse tirinho verde tem que prestar muita atenção porque eles chegam muito perto. Menos um robô malvado. Bem no alto. Boa, essa paradinha que ele deu aí foi boa, hein? Desafio, então bora. Beleza, ponto de verificação avançada. Realmente eu tenho que me acostumar com esse jogo. É, ele quando ele movimenta a câmera, galerinha, eu não tenho controle, tá? Então eu só posso guiar ele pra cima e pra baixo, esses direcionais aqui mesmo. Toma essa, Alex. E parece bastante com um jogo de celular também, né? É, tá ficando difícil, hein? Poder Lanterna! Posso passar o dia fazendo isso?
O que tem que fazer? Se é muito fracote. Não sei o que tem que fazer. Não aparece comando, não aparece nada. É, tá ficando mais difícil, hein? É bom sinal. Menos um Lexbot. Mais um pro Cristo. A gente ganha uma pontuação de pontos ali. Tem uma segunda faixa ali que mostra o tanto que a gente já foi na fase, né? E tem uma bandeirinha ali de quadriculada ali, é pra final, né? Quero um desafio. Beleza. Bem no alto. Quero um desafio. Beleza, mascote resgatado. Beleza, vamos ver. Tá, vamos no mascote aqui. Tá, vamos no nosso cubo. Tá. Ele tá com fome. Tá, vou te dar. Eu achei que ia ser esse aqui, né? Mas tá bom. Tá, sempre gosto de comer frutos e vegetais. De ser perto de uma quadra de tênis. Beleza. Tá, ainda não posso nenhuma doação. Vamos fazer aprimoramento. Vou aprimorar. Muita vida. Tá, vamos agora aqui. Isso. Hora da justiça. O tirinho dele aqui é muito bom, mano. Na mosca! Opa! Mais um Lexbot destruído! Ei, tá bom. Costumava usar esquiva, né? Eu podia destruir Lexbot o dia todo! Na mosca! Beleza!
um deles! Beleza. Isso encheu meus especiais, né? Bom. Realmente eu tenho que dominar isso aqui, né? Na mosca! Eu podia destruir Lexpots o dia todo. Opa! Tá ficando difícil, hein? Olha! Esses tirinhos... É bem em cima que eles atiram, né? Opa! Demais. Tô começando a entender isso aí. É, né? Você é incrível! Beleza. Vamos... Nossa, opa, deu uma mensagem. Olha que legal. Oi, centro de adoção. Estamos nos adaptando à nossa nova casa e acho que meu novo amigo amou o quintal grandão. Obrigado, Galen Easy. Legal. tá, vamos. Nito. Beleza, pronto para adoção. Pinhas de quadra. Beleza, pronto para adoção. Crito. Pode ser visto perto de vacas. Vamos usar luva e chapéu. Beleza. Já que pode ser visto perto de vaca e gosta de gastar de leite, né? Então. Tá, vamos.
Levar pra dação. Opa, tem uma outra carta nova. Ah, eu vira. Coleciona tigela de comida de porcelana fina. Ensina ginástica prática para crianças no fim de semana. Você. Opa. E ele. Vai ser bom. Tô tão feliz por você. Sim. Tá, temos doguinho. Tá. Tá quase de trenes. Tá sempre come frutas. Cresce perto de uma quadra de tênis. Então tem que ser mais ou menos uma pessoa compatível, né? Pode ser. Atletismo? É, vai ser você mesmo. Mas que dupla! É, essa foi média, hein? Tem que achar uma pessoa mais compatível, né? Tá, vamos evoluir. Vou aumentar nossa vida. Beleza, nível 5. Lex tá aqui em algum lugar. Eu sinto nas minhas patas. Tira as patas dos meus vira-latas. Que tal uma pata na cara, Lex? Pena, mas tenho que ir. Estou muito ocupado com o Zu e tudo mais. Divirtam-se com o meu amiguinho. Ele já está chegando. Vamos lá. Opa. Adoro destruir Lexbox. Lexbox. Quero desafio. Eu reparei que você está dando dois tiros agora, né? Toma essa, Lex. Menos um, Lexbot. Mais um pro Cripto. Opa. Estão vindo bem mais rápido. Menos um Lexbot. Só tem cara de face, hein? Poder lanterna. Posso passar o dia fazendo isso. Opa. Deu uma lagada ali. Bem no alvo.
Eu não entendi o que tem que fazer nisso aqui. Ok. Menos um robô malvado. Mais um pro Cristo. Poder lanterna. É, tô tomando bastante tiro, hein? Bem no alto. Toma essa, Lex. Isso é bom pra ter reflexo. Olha só, ele ainda errou. Menos um robô malvado. Opa. Bem no ar. Oi, veio do nada. Menos um robô malvado. Posso passar o dia fazendo isso? Nossa. Sério, Lex. Cobra robô? Boss, então, né? Chefe, né? Opa. Opa, opa. Ah, o tiro me persegue. Poder lanterna! Posso passar o dia fazendo isso? Ó! Oh! Morri ali. Tá, fala sério, Lex. Cobra robô? Droga!
Tá? Passar o dia fazendo isso. Poder lanterna. Vai. Volta pra LexCorp te consertar. Adoro ser herói. Beleza. Viva! Conseguimos! De nada, Metrópolis. Você acha que a gente devia comemorar tão cedo? Ai, é não. Legal comemorar isso. Vai, comemora. Hã? Vocês precisam de mim pra alguma coisa? Vamos atrás do Lex. Chip, você fica aqui e protege a área. Avisa a gente se os Lexbox voltarem. Ok, habilidade desbloqueada. Ok, a gente pode repetir as missões se quiser. Pra ter uma pontuação melhor, né? Ó, nem já se... Beleza. Vamos usar o DTVC. Tá, vamos ver. Dá certo vocês dois. Mas que linda amizade! Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fazer esse jogo. Jogo bem da hora, bem massa. Tem altos poderes aí. Oh, ótimo! Vocês conseguiram. Qual é o plano? E terá alguma alface envolvida? A gente vai ser impressionante, impactante e... Ah, vai cometer atos heróicos impulsivos. Isso aí, cara! Tá bom, me avisem se vocês precisarem de alguma coisa. Minha agenda tá vazia. Melhor irmos logo. O Merton só fica algumas horas acordado de cada vez. E que vamos continuar, meu amigo. E vamos usar esse que fosse de esquiva. Para tu, né? Na mosca. Que beleza. Ei. Essa sua sucata!
Opa. Poder veloz. Eu podia destruir o espaço o dia todo. Menos um deles. Tô indo bem. Mascote resgatada. Poder veloz. Ei. Eu podia destruir o Xbox o dia todo. Olha, mais um. Você acha? Opa, opa. A gente venceu. Boa. Tá, peraí. Aqui aumentou e aqui diminuiu? Eu vira. Ó, isso é diferente, hein? Tá, prefere comida industrializada e fria. Pula muito alto. Isso aqui é bom pra você, hein? Oi, hein? Adora doces, fica animadíssimo com rodeios. Isso aqui não é doce, não é?
Millie. Sonho em ter uma casa na árvore. Precisa de música enquanto se exercita. Ok. Posso ter mais um novo. Bom, só mais uma. A esquiva aqui, vou melhorar nesse HP. Beleza, agora vou melhorar duração de lanterna e esquiva. Beleza. Uma clipe. O trabalho do herói nunca termina. Certo. Tô ficando só difícil, hein? É, realmente aqui tem que usar a super habilidade dele. Adoro destruir o Xbox. Ele tá bem difícil de esquivar agora. Olha. Toma essa, Alex. Ó, o trem nem encostou em mim. Olha. É, realmente eu tenho que usar habilidade aqui, hein? Adoro destruir o Xbox. Olha, fizeram de repente. Menos um Lexbot. Poder veloz. Bem no alto. Ah, não. Eu não saquei como é que faz isso aqui. Quero um desafio. Bem no alto. Posso passar o dia fazendo isso.
Toma essa, Lex. Menos um robô malvado. Poder veloz! Bem igual. Menos um robô malvado. Adoro destruir o Xbox. Um petzinho ali. Tentar pegar ele. Quero um desafio. Continuem assim. Vamos ver. Bom, galera, eu acho que é isso aí. Acho que deu pra gente fragar o jogo. Vou liberar uma missão secundária aqui. O jogo é bem da hora, bem legal. A gente tem o centro de adoção, tem a evolução, a gente vai com dois personagens aí. Como disse antes, ele é baseado numa animação, né? Que tem um desenho aí que tem aí. Então, é bem da hora mesmo, galerinha. Como disse antes, é um jogo infantil para crianças, então é super de boa, mas é para todas as idades também. Bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado ou não. Não esqueçam de comentar. E para quem não é inscrito no canal, se inscreva aí, dá uma força no canal para que a gente possa estar melhorando mais e mais e mais aí. E dá um tapa no like, toca o sininho para receber notificações. E até o próximo vídeo aí, galerinha. Lembrando aí que eu vou deixar na descrição o estúdio, desenvolvedora, data de lançamento. E vou deixar a loja, né? A loja da Steam aí. Para quem quiser comprar o jogo e quiser apoiar os desenvolvedores aí. Então é isso aí, galerinha. Katari Hito Kiri saindo aqui. Falou, até mais. Sayonara.
Poder veloz! Menos um deles!